Hey guys, what's up? Aqui é o Mané, uma cena da English Experience com mais uma Fast Tip. Uma dica rápida de inglês com conteúdo relevante, com conteúdo que você vai utilizar de verdade no seu dia a dia quando você estiver falando inglês. E me diz aí, você sabe o que significa essa expressão que você está vendo aí na tela? Você sabe como pronunciá-la? Então acompanhe esse vídeo que eu vou te explicar tudo isso. Gente, a pronúncia correta é I know it by heart. I know it by heart, do jeito que está bem escrito aí, tanto em inglês quanto no alfabeto fonético internacional. Essa expressão é equivalente em português ao eu sei isso de cor. Sabe quando alguém fala alguma coisa para você, fala, ah, eu sei isso de cor. Então, ela é usada com esse sentido. A aplicação numa frase. Hey, I know this poem by heart. Ah, e antes desse vídeo terminar, lembre-se de já se inscrever no canal, deixar seu joinha aí no vídeo, porque assim você garante que você não vai perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo que eu trouxer aqui para o canal. E aproveita e dá uma olhada na descrição desse vídeo, porque tem uma série de links para o meu curso gratuito, para o meu e-book Estratégias para Falar Inglês, para poder você destravar o seu inglês e finalmente conseguir se comunicar de forma fluente. Então dá uma olhadinha nisso daí tudo, deixa seu like maroto aqui no vídeo. Tô contando com você, ok, guys? See you, bye bye.